She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have. I can feel the butterflies multiply every time I meet your eyes. Quer montar seu setup game pra rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Amplified deep inside, once I feel your skin on mine, though I try, I can't hide all the ways I feel inside. You're everything I want in life. She just wants a... Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, para trazer mais um episódio pra vocês aí da nossa série de Top Gear. Mas não vai ser um Top Gear, galera. O nome tá diferente, agora é Guerras. Guerra de Clássicos, beleza? Guerra de Clássicos. E galera, como vocês podem ver, mano, ali atrás ali, ó, só tem clássico, mano. Que é um estilo de carro que eu gosto, beleza? Então, por que não trazer uma disputa entre eles, beleza? A gente vai ver aqui qual carro corre mais, beleza? Hoje eu vou trazer dois, mas os próximos aí vocês podem comentar, beleza? Aqui embaixo nos comentários aqui, a gente vai falar o nome de cada aí. E vocês podem comentar qual que vocês querem que corra, né, no próximo vídeo. Então é o seguinte, rapaziada. Que isso aí atrás, rapaziada? Ixi, ó. Ih, rapaz, ó. Mas beleza. Então, rapaziada, é o seguinte, mano. Deixa o like, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. E passe lá no canal da rapaziada, mano. Passe no canal da rapaziada, que vai estar na descrição, beleza? Conto com todos vocês, mano. E rumo a 2 milhões. Vambora, mano. E só, ó. Deixa eu começar daqui mesmo, mano. Aqui, mano, aqui a gente já vê, mano, um Super Bird, não é, o Ted Snow? Beleza. Beleza. Ô, oh, meu Deus. É o Road Runner, mano. Esse aqui é um Playmonth, beleza? Um Playmonth Road Runner Super Bird, mano, conhecido, beleza? Esse carro aqui, mano, o Toretto chegou com ele lá no Velozes Furiosos, mano, que teve aqui no Rio de Janeiro. Pode crer, a participação dele lá. Então, esse carro aqui é um carro que é Ultra Mega Power Blaster, mano. Esse aqui, quem não lembra, né, parceiro? Esse aqui é o Monte Carlo, mano, lá do Desafio em Tóquio. Aquela primeira corrida lá, mano, lá na escola, beleza? Que o cara vai correr contra um Viper, mano. É esse carro aqui, ó. Coloquei até na mesma cor, mano, os carros pra aparecer o bastante. Continuando o Desafio em Tóquio, mano, o carro que corre no final, beleza? Lá, ó, junto com o DK do 350Z, é esse carro aqui, mano. Tá exatamente igual o mod, até o motor aqui tá do Nissan Silvia, beleza? E a rapaziada ali tá assistindo, ó. Esse aqui, mano, como vocês conhecem já, é uma máquina mortífera, pesado, beleza? Dodge Charger pesadão aqui do Toretto, mano. E aqui tem um... Esse aqui não tá no Velozes Furiosos, beleza? Mas é um carro que fizeram uma modificação, né, Lucão, isso aqui? Exatamente, isso é o Gauntlet. Gauntlet do GTA mesmo, porém fizeram ele em versão antiga e ficou da hora, mano, a gente resolveu colocar ele aqui. Pode crer. Aqui tá os dois, né, daquela... Do mais velozes, mais furiosos, né? Que no caso é o Dodge americano, que é o Dodge Challenge. E o Camaro, beleza? O Camaro SS. Até que tem aquela corrida lá que o Brian vai com Evolution. Como é que é o nome do outro lá, mano? Qual? Esqueci. Não sei o que, Pierce. Roman Pierce. Roman Pierce, é isso aí mesmo. Roman Pierce vai com a Eclipse e aí eles vão correr até que eles têm que dar a volta lá no tambor e voltar e o outro tem que ir, entendeu? Era esses dois carros aqui, mano. Só não tinha essa lista no meio aqui, esse Dodge aqui, ó. Mas era esses dois carros aqui, mano. Pode crer? Aqui, Lucão, esse aqui é um Pontiac, né, mano? Pontiac do GTO. É, GTO. Também é antigão aí, mano. Clássico dos clássicos. Esse aqui é um Chevrolet, mano. Chevrolet Nova, esse carro aí, ó. Também, eles são parecidos, esses dois aqui, ó. Já percebeu, mano? Apesar de ser marca diferente. Marca diferente, são parecidos, mano. Se esse aqui tivesse dois farolzinhos assim, igual aquele ali, ó. Ia ser mais parecido. Ô, Dedão, ô, tá empurrando o carro reduto. E esse aqui, mano, é um Colgar, né, mano? Um Colgar. Esse carro aqui é muito top, velho. Esse carro é muito bruto, velho. Muito bruto. E esse aqui é o carro do Tio Ben, né, mano? Do Homem-Aranha, não é? Nossa, carro do Tio Ben, mano, do Homem-Aranha lá. Impala 72? Exatamente, é isso aí, mano. Deixa eu colocar o solzinho aqui de novo, rapaziada. Porque tava pegando o sol e agora não tá mais. Aí, ó, pra vocês terem a visão dos clássicos. Isso aqui, mano, na moral, velho. Na moral, que loucura, mano. Eu vou aproveitar que eu tô em live. Então eu vou deixar a galera da live decidir, beleza?
Galera, qual carro aí, mano? Qual carro aí vocês querem que eu faça o racha agora, mano? Eu vou falar a minha opinião. Eu aposto, tipo, nesse aqui, mano, no Playmonth aqui, beleza? No Playmonth Road Runner contra o Máquina Mortífera. Eu aposto nos dois pra fazer uma corrida, mano. Que os dois tem cara que corre demais, beleza? Esse de carro é bonito, hein? Te Esse falar. Carro é luxo, mano. E tipo assim, coloquem aí na live aí, o pessoal da live, que eu vou ver aqui, mano, qual carro que vocês querem que eu corra aqui agora nessa disputa. E a galera que tá assistindo esse vídeo no YouTube, coloquem nos comentários os carros que vocês querem que corra, mano, no próximo episódio de Guerra dos Clássicos, beleza, mano? É, a galera foi pela minha opinião. Eu acho que vocês acham aí, mano? Você acha que vai ser uma corrida louca? Vai ser uma corrida louca, né, mano? Empina, quer ver? Então eu vou pegar aqui o Máquina Mortífera aqui logo, mano. Pega esse carro aí, ó. Entra aqui, eita, mano. Ai, desgrama, entra aqui, desgrama. Aí, entrei. Beleza, mano. Vou colocar ele lá, mano. Vou colocar ele lá na pista lá, beleza? Vou perdoar não, hein, viado. Na moral, a Máquina Mortífera tá ligado, né? Chega mais. Máquina Mortífera corre, parceiro. Máquina Mortífera é o poder, você tá ligado disso já, né, mano? Tá ligado disso já, né? Vamos pra pista aqui, ó. Botar lado a lado. Vou dar até um cavalo de pau aqui. Vamos fazer o seguinte, hein, mano. Vamos parar aqui assim, mano, ó. Faça suas votações aí. Galera que tá assistindo no YouTube e a galera da live. Faça suas votações aí, mano. Eu aposto Máquina Mortífera. E você, Ted Snow? Máquina Mortífera. Você, o Lucão? Máquina Mortífera. E aí, ô GR, fala aí, qual é a sua? Playmonth? Exato, diferentão. Rapaz, não sei você, mano. Eu não vou empinar não, tá ligado? Eu não sei você, mas eu não vou empinar não. Eu aconselho também não empinar, pode crer? Porque perde velocidade. Parece que não, mas perde. Vamos lá, hein? 1, 2, 3 e já! Rapaz, eu pensei que ia... Caraca, doidão! Eu jurava que esse carro ia acelerar com força, mano. A galera da live aqui tá votando Máquina Mortífera em peso, mano, ó. Nossa, velho, ó. Galera da live votou no Máquina Mortífera e foi dito e feito, mano. Deu Máquina Mortífera, mano. O Playmonth ali corre bem também, porque não ficou muito pra trás não, parceiro. Ficou muito pra trás não. Vamos fazer aqui, ó. É, o negócio é velocidade final, né, mano? Eu acho que se eu te der 2 segundos, eu acho que o Máquina Mortífera perde. Pode ir na frente, vai lá. 1, 2. Tá vendo, ó? 2 segundos, eu acho que já fica mais difícil de pegar, mano. Vamos ver se o Máquina Mortífera pega. Eu acho que já... Mano, o Máquina Mortífera tá chegando perto, mano. Tá chegando perto. Se tivesse mais pista, passava, mano. Ó, aqui. Ah, você... Ah, pô, velho. Aí você sacaneou, viado. Entrou na frente do carro, mano. Ia passar, mano. Quer ver? Vem aqui de novo aqui, ó. Vou fazer aqui de novo aqui. Chega mais. Chega aqui atrás. Porque tem que dar espaço pro Máquina Mortífera, parceiro. Tem que dar espaço. Então vou mais pra trás, dá pra ir aí. Aqui, ó. Dá pra ir daqui, ó. Aí. Firmeza. Daqui dá pra ir. Vai então, hein? 1, 2, 3 e... Não, pode ir. Vai. Pode ir. 1, 2. Partiu o feroz. Mano, o negócio aqui é lá no final, mano. Máquina Mortífera, ele pega, mano. Lá no final, mano. Lá no finalzinho. Ó, mas já tá pegando já, ó. É, já tá pegando antes já. Aí, ó. Passa, mano. Passa. O carro tem um saci pra ele chupando manga dentro dele, mano. Mas é isso aí, mano. O Máquina Mortífera, a galera da live, a maioria das pessoas votaram no Máquina Mortífera. Eu não sei do YouTube, né, mano? Então eu vou ver depois, pode crer. Então é isso aí, rapaziada. Eu vou mostrar o carro pra vocês ali de novo, pra vocês lembrarem, beleza? Pra votar qual carro que vocês querem que a gente traga aqui no Guerra de Clássicos. Ah, no botãozinho fica fácil, botãozinho do Mano Brack, né, velho? Aqui, mano, beleza. Vamos vir aqui nos carros aqui, ó. Esses dois aqui já foram, mas vocês podem colocar o Máquina Mortífera com o outro. Pode colocar o Playmonth ali com o outro, entendeu? Vamos deixar eles aqui, o GR, ó. Chega mais aqui, ó. Vamos deixar eles aqui, ó. Tem mais carro da hora, galera. Como vocês podem ver aqui, ó. Tem um Impala, beleza? O Impala aqui, mano. Tem o Colgar, mano. Tem o Chevrolet, mano. Tem o Pontiac GTO aqui. Tem o Dodge Challenge, mano. Que é o Dodge americano. Tem o Camaro, mano.
Tem esse daqui que é um mod do jogo, beleza? Que eles fizeram de antigamente, Gauntlet. Tem o Mustang aqui do Desafio em Tóquio. E tem o Monte Carlo do Desafio em Tóquio. Rapaziada, tá na mão de vocês, beleza? Eu conto com todos vocês. Eu quero ver, mano, os comentários. Quero ver todos os comentários de quem tá querendo fazer esses rachas aí, né, mano? Porque eu acho que tem muito racha aqui que a galera fica curiosa pra saber, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, mano. O canal do Ted, o canal do GR, o canal do Lucão vai estar na descrição. Passem lá, mano, e se inscrevam pra dar aquela fortalecida também, beleza? Deixa o likezão aqui pra fortalecer, mano. E se inscreva também pra gente chegar aos 2 milhões, pode crer? Tamo junto, velho. É nóis e até a próxima. Flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have. Got a body and she naughty, never want her off me. Hot like wasabi, hot like some coffee. We drink like